Se pedir vai, te perturbar igual dois, motiva isso. Ô garota, você quer conhecer minha história? Eu sou um livro aberto, sancados e quadros sujos, imundo encapão da canoa. Me lembro de quase tudo. Então te pergunto, Samuel, você lembra de uma época boa? Você lembra da gente nos anos 90, na escola falando besteira? Escrevemos aquela canção sobre a cena da morte daquela princesa, que o fim nos chamou de capeta. Vamos parar na detenção. Não esquenta, que nada será um problema, enquanto o Marcos Gouveia e o Samuel Notícias têm a solução. Não esquenta, que nada será um problema, enquanto o Marcos Gouveia e o Samuel Notícias têm a solução. Eu me lembro da nossa infância, quando fingimos um infarto pra roubar aquela ambulância. Socorro, moço, meu amigo morreu. Isso foi muito legal. Também teve aquele trote pra delegacia em que nós falou pros polícia: o Bin Laden tá morando aqui no meu quintal. Você lembra da gente nos anos 90, a gente olhando revistas pra zerar games legais? Na cabeça apenas um pensamento de quando seríamos fodas, igual o Grêmio e o Tai. Não esquenta, que você não está sozinho, você tem dois bons amigos chamados Samuel e Nai. Não esquenta, que você não está sozinho, você tem dois bons amigos chamados Samuel e Nai. STG! Todo dia é isso, todo dia o Tony Carlos querendo que eu beba um tal de antipsicótico, sei lá o quê. Se pedir vai, te perturbar igual dois, motiva isso. Ô garota, você quer conhecer minha história? Eu sou um livro aberto, sancados e quadros sujos, imundo encapão da canoa. Me lembro de quase tudo. Então te pergunto, Samuel, você lembra de uma época boa? Você lembra da gente nos anos 90, na escola falando besteira? Escrevemos aquela canção sobre a cena da morte daquela princesa, que o fim nos chamou de capeta. Vamos parar na detenção. Não esquenta, que nada será um problema, enquanto o Marcos Gouveia e o Samuel Notícias têm a solução. Não esquenta, que nada será um problema, enquanto o Marcos Gouveia e o Samuel Notícias têm a solução. Eu me lembro da nossa infância, quando fingimos um infarto pra roubar aquela ambulância. Socorro, moço, meu amigo morreu. Isso foi muito legal. Também teve aquele trote pra delegacia em que nós falou pros polícia: o Bin Laden tá morando aqui no meu quintal.
nós falou pros polícia: o Bin Laden tá morando aqui no meu quintal. Você lembra da gente nos anos 90? A gente olhando revistas pra zerar games legais. Na cabeça apenas um pensamento de quando seríamos fodas, igual o Grêmio e o Tai. Não esquenta que você não está sozinho, você tem dois bons amigos chamando Samuel e Nai. Não esquenta que você não está sozinho, você tem dois bons amigos chamando Samuel e Nai. Miss you.